Mais completo, com a torcida vibrando com o gol, é isso que a gente quer. E aí o time tá bem posicionado dentro do campo. Eu acho que o que dá confiança ao atleta, a partir do momento que você fizer um gol, acho que vai melhorar bastante pra gente. Paciência, com calma. No primeiro tempo a equipe estava um pouco ansiosa ainda para fazer o primeiro gol em alguns momentos. Tranquilizamos eles no intervalo, também fizemos uma mexida tática, no qual a gente conseguiu aproveitar melhor os espaços e chegar com mais tranquilidade no gol adversário. Fico feliz aí pela partida, né? Minha estreia hoje. Pude fazer gol, dar dois passos para meus companheiros. A gente sabia que ia ser um jogo muito difícil pela qualidade da equipe deles, como foi o primeiro tempo, né? Mas o professor Marcelo falou com a gente lá no vestiário, pediu pra gente amadurecer. Dentro de campo a gente fez isso e, graças a Deus, a gente conseguiu fazer um belo placar hoje. Cara, hoje a gente viu uma grande festa aqui, né, na arquibancada, e hoje o time conseguiu refletir isso dentro de campo também, né? Foi um primeiro tempo difícil, mas aí depois do segundo tempo o time deslanchou e fez aí 5-0. Foi um grande de resultado pro time, não só pela partida de hoje, assim, mas também pro campeonato, um resultado importante. Que dá uma moral pro time agora nos próximos jogos e anima ainda mais a torcida, né?